Galileu Gamers. E hoje vai ser um vídeo da fogueira parte 2 aqui no meu sítio. Já começamos a fogueira aqui fora do vídeo. Então vamos começar aqui de novo aqui. Vamos colocar... Meu avô tirou umas tintas de lá, tinha num balde. E a gente vai colocar no... Não tá quente. Tem que colocar uns pau. Tem que pegar madeira para segurar mais o fogo. Galera, olha o fogo aqui. É bem pequenininho. Quando já vai levantar, né? É. Galera, então deixa o like e se inscreve no canal. Lembrando que esses vídeos aí são dos 10 inscritos do canal. Esses vídeos muito legal. É dos 10 inscritos do canal. Agora tem 11. Agora tem 11. Mas vamos lá continuar. Que a gente bateu a meta de 10 inscritos. Vamos lá continuar fazendo esses vídeos. Esse aqui tá meio verde ainda, né? Mas pega fogo. Pega mais uns aí, ó. Aqui, ó. A grimpona. Do tipo. Nossa. Deixa eu tentar pegar fogo aqui. Bem longe. Ó, deixa eu pegar fogo e colocar mais pros outros lados da fogueira. Galera, o fogo aqui, ó. Coloca aí. Uhul! A Lu vai colocar aí. Ai, tá aqui. Vamos ver aqui. Antes que o papelão, que o vento levou o papelão na minha cara, que ele tava quente. Ah, Ih, ele tá queimando coisa. meu cajado. Cajadão, mas bosta. Vamos levar lá no fogo, né? Cajado, não, ele que não presta. Tem que segurar o fogo, tem que colocar mais pau. Tem que trazer, vó, pau, essas coisas, pra segurar mais o fogo. Porque a gripe nasce muito rápido. Cara, vou colocar esses espinhos aqui, ó. Você vai ter que queimar esses espinhos pra quando a gente ir ali não tem espinho, né? É, mas tem que segurar mais o fogo. É porque a gripe nasce muito rápido. Tá sumindo. Gabi, e também tem o litro ali. Tá, que não tá mais um litro. É, tá em nada, né? Agora já foi destruído, já foi mortinho. E quando aquilo lá esfriar, ele vai ficar bem mole, daí eu vou pegar. Mas agora já derreteu tudo. Não, mas dali, ó. É só lavar. Nossa, vó e o pai. Galera, vamos vir aqui junto comigo. Nossa fogueira interior. É fogueira antiga. Agora vamos buscar mais uns paus aqui, né? Pra pegar na nossa. Espinho aí, que tu não vai pegar. Vai. Eu vou. Por quê? Mas claro que não, né? Meu Deus. Olha lá. Ih, o fogo aumentou lá. E que pegou na grimpa, né? Eu quero água pra largar em cima da garrafinha pra esfriar. Precisa levar alguma coisa aí, Lu? Pega umas grimpas. Vai largar muita água em cima da fogueira. Pega esse aqui, ó, na ponta ali, ó. Cara, vou tentar pegar de um jeito esses espinhos aqui. Porque esses pegam fogo que nem... Isso aqui também é bom pra... Deixa aí, me grava um pouco aí, me grava. Vou levar. Tá, não. Mas depois me grava, porque senão eu não vou conseguir tirar com uma mão só. É impossível, né? Gravando aí. Meu Deus. Deixa aqui. Deixa aqui. Me grava aqui. Me grava aí eu. Eu, tá. Galera. Olha isso aqui. Ai, ai, tem que pegar. Cara, eu vou tentar pegar isso aqui, ó, vem aqui. Por que tu não leva aquele pedrão de trás ali? Ó. Não. Tu vai se espinhar? Com certeza Ei! tu... mas tu vai ter que levar arrastando. Daqui.
Galera, acabei de tirar o pauzão aqui. Puxa aqui. Nossa, o fogo tá muito alto. O fogo tá... Tem uma fumaça no meio, olha ali. Que é isso que eu tava falando? Eu sei por que tá fazendo isso. Porque ali, embaixo daquela toca ali tem fogo, daí tá saindo a fumaça. Né? Olha esses espinhos, que perigo. Por isso que a gente tá queimando. Vamos levar lá, vamos pegar mais os outros. Lô, tem mais aqui, ó. Lô, leva isso aqui, ó, que não tem espinho. Tem espinho? Não. Galera, vamos levar lá. Deixa o like, se inscreve no canal. Vamos bater a meta de 20 inscritos. Gabi, mas a gente vai gravar mais um vídeo. Certo por causa disso, né? Certo pra dar aquele litrãozinho aí que não é mais um litrão. Galera, acho que hoje vai sair, né? Os vídeos especiais aqui, né? Acho que vai sair mais um vídeo de futebol, né, Lourenço? O Lourenço vai me gravar. O Lô tá ainda aprendendo a gravar. Olha o litrão aqui. Gabi, sai da frente! Olha. Ai, tem que queimar, né? É, né? Porque senão quando a gente vai lá, a gente pode ser espinhadinho. Agora não tem mais. Um dia a gente pode vir pegar. Galera, eu vou explicar como é que eu vou jogar bola assim. Vou tentar fazer desafio de travessão. Se chegar meu pai vai no gol, né? Quem sabe eu sou goleiro. Mas se eu não tem como chutar, né? Alguém vai chutar. Mas o Lourenço vai gravar. Eu vou explicar pra ele como é que grava. Não pode deixar a câmera assim pro chão. Tem que deixar assim e também pode olhar aqui, entendeu? Tem que ficar olhando. Porque não pode deixar assim, ó. Não pode deixar assim no chão. Senão assim não grava nada. Né? Eu vou estar aprendendo ainda. Nunca gravou, né, Lu? Nunca gravou nenhum tipo de vídeo. Tirei foto. É só tira foto, gravou vídeo. Ele vai chegar outro grande aqui. Tirei foto pelo jeitinho. Que é um aplicativo que tira a foto, daí tu pode mexer tudo, né? É. Coloca a fumaceira. Mas não tem nada aí pegando fogo. É as cinzas. Caraca, aqui tá quentinho. Vou me esquentar aqui. É, não tá muito quente, mas Aqui, ó. Vem aqui, ó. pra um dia frio dá pra ficar nele. Caraca, começou a pelar minha perna. Oh! Nossa, pisei na perna. Vou dar uma descansada aqui. Ô, larga essa água no litrão. Um pouquinho de água no litrão. Quê? Vai. Porque senão demora muito pra esfriar e daí não vai dar pra fazer o vídeo do litrão hoje, né? É, mas a gente não vai fazer vídeo. A gente vai só compor ele. Cadê o... Ele. Cadê o litrão, Não, vó? tomara que a avó não colocou. Aqui no meio, ali, ó. Onde? Tira! Por que tu vai largar água nele? Apaga! Não apagar o fogo, eu não tenho mais espinha. Vou tirar o litrão. Tira o litrão. Aqui, Tem que tirar. ó. Aqui, ali. Não, é só esse aqui, ó. Tá detonado, mas esse pedacinho. Tem 2 pedaços. Vamos esfriar bem, né? Puta, pila. Não apagar, que tem que queimar esses espinheiros, Gabriel. Tá. Galera, olha isso aqui. Nossa! Eu achava que ia ficar melhor do que isso, né? Eu achava que ainda dá pra colocar água, só que não dá nada. Não encosta, né? Porque tá ainda pelando. Eu acho que a gente vai levar num lugar com um rastel pra gente ver ele, né? É. E vai ver. A gente vai ver bem. Daí quando ele esfriar, a gente vai pegar ele na mão.
Ele vai garrafa lá. Tá estourando. Galera, a gente tem um... Desculpa, galera, a gente tem um... Tem tipo uma série aqui no meu sítio. Você já gravou meu sítio? Aqui tem um campo, ó. A gente já gravou meu sítio inteiro, né? O que tem no meu sítio. Gravamos 2 de fogo e fogueira. Agora vai lançar mais um de futebol. Vai lá, assista esse vídeo depois vai lá no futebol. Nossa, olha isso. Tá encostando? Eu coloquei com uma pedra. Pior que não. Não, amassa. Não! Calma, tô vendo. Você diz não, amassa? Tô vendo se tava coisado. Acho que vai sobrar. Aqui, ó, tem mais green pra lá, ó. Mas vamos segurar os pau também. Não, pau não, coitado. Depois demora muito tempo, que depois vão pra casa, depois vai dar cedo de noite aqui. Mas ainda vai chegar o pai ainda. Não, não é saber se tá bom. Mas ele falou que ia vir. Hã? Mas ele já veio hoje de manhã aqui, né? Não? Não sei também, acho que não. Nem perguntei. Gravei um pouco o fogo. Pô, Endureceu. tava aí certinho. Pega com as 2 mãos. Aí grava. A avó lá. Laçanguinha. Sim. Mas hoje também é legal, né? Já. Alô? Tem água pra tomar? Sim. Vou lá buscar. Olha isso. Olha lá. Agora eu tava gravando aí. Será que ele gravou bem? Gravou bem, ó? Eu tava mostrando essa garrafa. E eu posso Ver o fogo. Nossa, vai estar bem quente aqui. Antes da gente ir pra casa, a gente vai ter que fazer um barreirão de folha. Por quê? Porque daí se o fogozinho até ali. Vamos ver. Galera, vamos dar uma caminhada por aqui, ó. Dar uma caminhada pela soja aqui, pelo campo, né? Não tem mais nada. Hã? Aqui, eu tô com ele. Aqui tem uma mudinha. Isso aqui é o quê? É grama? É... Ah, não me lembro. Não, mas tu Eu sei, mas eu não me lembro. também. Só que tu pode plantar alguma coisa, né, verdinho? Vai. Não, mas... Que deu? Galera, então eu vou ficando por aqui esse vídeo. Quem sabe no próximo final de semana eu venho aqui gravar pra vocês mais um vídeo de fogueira. Vamos lá, dá like, se inscreve no canal. Senão vai ter 7 anos de azar se você não se inscrever e dar like. E tchau!